Olá, você é do signo de Leão, seja muito bem-vindo ou seja muito bem-vinda à sua leitura das cartas para o mês de dezembro de 2021. Vamos saber aí quais são os conselhos, avisos e previsões das cartas para vocês. Vamos lá então embaralhando aqui nossas cartas, mentalizando sempre positividades, né, para vocês. Vamos lá, que seja um mês abençoado de muita paz, saúde, alegria, tudo de bom na vida de vocês, tá bem? Vamos lá então, nessa leitura nós vamos falar aí para você como será a energia geral no mês, né, para as mais diversas áreas da sua vida. Nós vamos falar aí para você como será na parte do pessoal. Vamos falar também como será aí na parte do dinheiro, comunicação, família, Lazer, prazer e diversões, saúde e bem-estar, amor e relacionamentos, transformações, viagem, sucesso, carreira, parte profissional, projetos futuros e espiritualidade. Ao final nós também teremos aqui uma mensagem do oráculo. Nós vamos tirar duas cartinhas para você. E essas duas cartinhas elas vão trazer uma mensagem, um aviso, um direcionamento, algo interessante aí, algo importante, uma energia ou até mesmo uma vibração para o seu mês de dezembro. Então acompanhe esse vídeo até o final para que você possa receber todas essas mensagens. Vamos lá então, tirando aqui as duas cartinhas. Muito bem. Duas cartinhas aqui. Bom, vamos lá então. Começando com a casa do pessoal. A casa do pessoal sai aqui a carta do jardim a carta do parque essa carta ela fala de interações sociais de conversas de diálogos de sair de se divertir de passear é o tempo onde vocês vão estar muito empolgados com relação a isso tá a diversões a lazeres a passeios e principalmente interações sociais tá bom a casa do dinheiro sai aqui a carta da lua a carta da lua ela fala para você o seguinte realização de sonhos vocês vão conseguir realizar alguns sonhos, vocês vão materializar também algumas questões aí na vida de vocês relacionadas ao dinheiro e principalmente o foco aqui vai ser realizar sonhos esse mês com o dinheiro que vocês vão movimentar. Também é um mês onde fala, essa carta aqui fala é, para vocês terem um cuidado também, um carinho também com o dinheiro de vocês, tá bom? Respeitar o dinheiro, uh, saber cuidar também do seu dinheiro, tá bom? E valorizar também a casa da comunicação sai aqui a carta da torre né essa carta ela fala para você ter conversas diálogos sempre com equilíbrio tá bom uh, não ultrapassar muito uh, aquele momento tudo tem seu momento né para falar de determinado assunto então uh, muitas vezes Uh, você está falando sobre algo profissional e alguém mete ali no meio futebol, né? Então, isso já desestabiliza alguma questão aí. Talvez você não esteja muito por dentro de alguns assuntos. Então, uh, saiba direcionar bem né, os assuntos que você vai conversar. As comunicações, elas devem ser bem estruturadas, tá bom? E, assim, uh, ler bastante, ter, tirar um tempo para ler para se dedicar também aos estudos, de certa forma, sim, também é interessante, tá bom? E eu vejo também que muitos de vocês aí, do signo de leão, tem é, um momento de comunicar-se com a espiritualidade também, tá? Essa carta, a carta da torre, também é um, um despertar, um momento de despertar espiritual, um momento onde vocês têm maior facilidade de se comunicar com o lado espiritual de vocês. Então aproveite também esse momento, tá? A casa da família, sai aqui é a carta do cão. Você mais próximo, mais próximo das, dos parentes, da família, de uma forma geral. Uh, amizades, né? um companheirismo com pessoas próximas a você, familiares, parentes, tá? Então é um mês de aproximação, de se reaproximar, de estar próximo de quem se gosta. E também ali uh, dando aquela força sempre, né, para os familiares, as pessoas mais próximas a você, tá bom? Em si, é um mês muito positivo aqui no âmbito familiar. É um mês de interações, de carinho, de cumplicidade, de energia de amizade principalmente, tá bom? Lazer, prazer e diversões. Uh, o lazer e diversão de vocês vai ser sair com as pessoas importantes para você, ir para uma festa, cantar, tá? Uh, tem muito disso aqui, interações sociais também, uh, os passeios que saíram ali no pessoal, mas enfim... Tudo que você vai fazer sempre você vai fazer com outras pessoas, com amigos, parentes, tá? Talvez um karaokê, cantar, conversar. Tá próximo de quem se ama é a melhor diversão que vocês acreditam que é nesse mês para vocês, tá bom? A casa da saúde bem-estar, quem sai aqui é a carta do sol, né? É uma carta que fala assim de anemias, tá? Problemas com anemia então você tem que comer bem né comer frutas legumes verduras tá uh, melhorar também a questão alimentar e também questões da imunidade tá fortalecer a imunidade de vocês tomar um solzinho tá é, repor a vitamina D né que é através do sol aproveitar esse momento que é o momento de verão né para pegar um solzinho de manhã cedo né que é aquele horário mais propício para reforçar a imunidade através da vitamina D e também a possibilidade aí de gripe, sinusites tá bom? Uh, a casa do amor e relacionamento sai aqui. A carta das estrelas fala de sentimentos de amor, de carinho, tá? Não somente para parceiros, né? Mas também de uma forma geral, tá? Eu vejo muitos de vocês ficando com pessoas muitas vezes sem compromisso ainda, tá? Uh, os solteiros solteiras podem conhecer pessoas ir para uma balada sair se divertir ficar com algumas pessoas mas sem muito compromisso aquelas pessoas que já tem um relacionamento eu vejo sentimentos eu vejo uh, muita energia positiva aí para o amor para as relações de vocês acontecendo esse mês tá certo a casa das transformações eu vejo boas novas melhorias uh, muitas vezes a transformação que você Espera, ela vai chegar de forma inesperada, tá bom? Muitas vezes aquilo que você espera, você fica esperando, você idealiza de uma forma, mas vem de uma outra forma, e muitas vezes melhor do que você imaginava. Então, a grande transformação é isso: é levar a vida de uma forma mais simples, sem fazer uma construção né, grande em cima daquilo que você espera, tá? Não gerar muita expectativa também, então tem muito disso aqui a casa da viagem a possibilidade sim de viagem porém assim sempre essas viagens elas são para você conhecer alguém para você se aproximar de alguém tá muitas vezes é, essas viagens ou são para também se divertir não sei é como se eu vejo assim como se fosse uma viagem para se divertir para uh, pode ser a convite de alguém mais é como se fosse para se divertir para cantar para para curtir o momento tá pode ser uma viagem curta pelo fato de sair isso né de é, tá nessa vibe aí então pode ser uma viagem curta pode ser uma viagem de final de semana mas tem possibilidade sim tá bom caso do sucesso carreira parte profissional muita atenção cuidado e cautela aí no, no ambiente de trabalho tá bom tem muita gente aí que tá querendo bater meta vai fazer de tudo para bater meta para é, enfim terminar o, o ano bem e o que eles puderem fazer para atrapalhar os outros a fazem tá bom então muita atenção nos ambientes de trabalho com intrigas traições no ambiente de trabalho né pessoas puxando tapete também tá bom cuidado com gente falsa também os projetos futuros sai aqui a carta da carta do envelope tá essa carta ela vem falando o seguinte: você tem bons motivos para colocar seus projetos futuros em prática. Talvez alguém te dê uma mensagem de apoio, um direcionamento, algo que vai te fazer você ter aquele estalo e dizer assim: por que, que eu não fiz isso antes? né Talvez faltou uma indicação, uma intuição, um direcionamento. Então, esse momento é propício, é favorável para colocar um projeto futuro em prática. E principalmente aqueles que estão dependendo de dinheiro, de papéis, vão conseguir sim, tá bom? De Alvará, muitas vezes também, né? A carta da carta fala dessas documentações. A casa da espiritualidade, sai aqui a carta das flores, né? o buquê de flores, essa carta aqui, ela fala de alegrias, a espiritualidade vem falando aqui, reforçando que é um mês de alegrias, de surpresas, de mudanças, de aquilo que você deseja você consegue e muitas vezes de forma inesperada, tá bom? A espiritualidade vem reforçando isso. Esteja alegre, né? Viva esse momento, viva o Natal, viva o final de ano, as festas de final de ano sempre com alegria, sempre com alto astral, sempre bem e principalmente alegria, tá bom? A espiritualidade vem pedindo isso para você. Vamos lá então para o nosso oráculo, vamos ver o que, que as cartas aqui tem para falar para vocês nesse mês. Muito bem, vamos lá então, olha só, olha, muito bem, olha carta que sai aqui do oráculo tá é a carta do amor familiar muito lindo olha é um mês de amor de carinho com a família de interagir com a família de fato vem somente se confirmando aquilo que saiu da casa familiar né na casa da família então é um amor de família vai ter muita coisa boa acontecendo no âmbito familiar dentro de casa muita proximidade muito carinho de parentes de pessoas próximas para você tá Pai, mãe, então tem muito disso aqui, irmãos. Uh, outra coisa também, ó, de fato que foi muito interessante que saiu aqui, ó: foi a carta da alegria, um momento de festejar, de alegrar, de comemorar. Né? Então tem muito de alegria esse mês, tanto aqui na espiritualidade, tanto também nas interações sociais do pessoal. Então tem muita vibração positiva aqui de festejar, de estar do lado de quem se ama, de gostar, de valorizar, de querer bem. Né? Quem quer bem é você. Tá bom? Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa leitura. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha e principalmente se inscreve aqui no canal. Gratidão! Eu desejo um mês abençoado, um mês cheio de paz, prosperidade, alegria, tudo de bom na vida de vocês também, da família de vocês. Gratidão e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Tchau, tchau.